Fala galera, se liga nessa novidade incrível que a gente tá trazendo pra vocês aqui. O Game Chinchilla, em parceria com o Pensando RPG, tá participando da promoção do financiamento coletivo de acessórios de RPG. E eu que adoro usar esse tipo de acessório nas mesas de RPGs que eu participo, vim pra cá, juntamente com o Vinzão, mostrar todos esses itens maravilhosos que estão nesse momento em financiamento coletivo. E o nosso primeiro item, galera, vai ser a maravilhosa Torre de Dados. Serve para você jogar os seus dados aqui em cima, eles caem aqui dentro, giram bastante e chegam aqui no fundo. Eles economizam muito tempo e muito espaço da sua mesa e randomizam muito bem os dados. Cabe até 10 dados. Isso aí eu duvido. Duvida? Então testa aí. Vamos ver então. Vou botar aqui, ó. E a torre de dados, inclusive, serve como um mini escudo do mestre, onde você pode fazer suas rolagens por aqui e ver o resultado escondendo seus jogadores. E agora, nosso próximo item, que é a caixa hexagonal. Gente, sério, eu tô apaixonado por essa caixinha. Olha como ela é linda. Ela tem aqui um dragãozinho muito caprichado, maneiro. Ela é feita de imã. Olha aqui, é difícil de abrir, mas o truque é simples. É só você girar que ela abre. E pra que ela serve? Pra guardar aquele seu set de dados, aquele seu set preferido, que você não empresta pra ninguém e não deixa ninguém tocar, inclusive. Lembra dos dadinhos do Baldum? Olha eles aqui, ó, guardadinhos, maravilhosos. E eu tenho certeza que nunca mais eu vou perder um dado com isso aqui. Bom, essa caixa aqui, ela serve pra você guardar os seus dados favoritos. Eles nunca vão conseguir fugir daqui de dentro, porque ela é muito segura. Mas aqueles dados mal criados, você pode guardar em outro lugar. Aonde mesmo, Munda? A prisão de dados. Olha que coisa maravilhosa, uma prisãozinha realmente de dados para você botar todos aqueles seus dados que você não gosta, que te dão azar. E pessoal, como todos os itens desse financiamento coletivo, o acabamento dessa prisão tá sensacional, tá bom? E esse tipo de item aqui é muito legal, porque ele traz para você a chance de você criar novas mecânicas pro seu RPG. Eu mesmo, na minha próxima mesa, já vou usar essa prisão de dados aqui com uma mecânica que eu pensei. Os meus jogadores, sempre que eles quiserem mudar um resultado, moldar o destino, eles podem botar o dado que eles não querem aquele resultado dentro da prisão e rerolar com outro dado. Mas para cada dado que eles fazem isso, eu posso pegar este dado e rerolar um dado deles na hora que eu quiser. E agora que você já tem lugar para guardar seus dados favoritos e aqueles seus dados mal criados, falta um para guardar todos os outros. E é agora que entra o nosso próximo item. A caixa de 20! Olha que maravilha, obra-prima. Isso aqui para mim é tipo a oitava maravilha do mundo, cara. Olha que coisa linda, maravilhosa. Vou mostrar aqui para vocês de pertinho, ó. Essa caixa. Sim, isso é uma caixa. Você deve estar perguntando, como é que abre isso? Oh, meu Deus! Rodou, abriu. Olha, já temos dadinhos maravilhosos. Olha o tanto de dado que cabe aqui dentro. E o mais legal é que, pela zoeira, você ainda pode rolar, ó. Não, Munda. Crit! Não critei aqui, ó. É só isso, galera. Esses foram os itens do financiamento coletivo. Não é só isso, tá bom? Porque o financiamento coletivo tem vários pacotes e em vários desses pacotes você ganha um monte de bônus maneiro que a gente vai mostrar agora. E o nosso primeiro item bônus é o... Ai, deixa eu pegar que são muitos aqui. Olha que loucura. Olha só que delícia. São as fichinhas de inspirações, galera. Dá pra ver, são pequenos D20s aqui na frente e atrás está escrito inspiração. Para aqueles seus jogadores maravilhosos, inspirados, que mandaram bem no roleplay, você entrega pra ele. E pessoal, essa ficha de inspiração aqui é brinde, vem junto do plano que você fizer para apoiar o pessoal, tá bom? Não tem como comprar separado, por enquanto. Talvez depois, quando abrir a loja digital, você consiga comprar separadas as fichas de inspiração, mas por enquanto não tem. E mais importante, lembra dessa ficha aqui agora, porque mais pra frente a gente vai explicar como funcionam as metas extras, e elas são baseadas na inspiração. E tem mais brindes, galera, não são só as fichas. Vou pegá-los aqui. O próximo são esses tokens maravilhosos de goblins, orcs e muito mais. Olha que são aqui. Muito maneiros! É tão fofinho! Pra quem vive perguntando pra gente onde tem miniatura e tal, essas miniaturas aqui são excelentes pra você utilizar, principalmente porque elas são de goblins e orcs e undeads e demônios e
Todas essas miniaturas também são brindes e elas vêm junto proporcionalmente ao plano que você pegar lá no Catarse, tá bom? Vale muito a pena. E além disso, ainda tem essas miniaturas incríveis de cavaleiros matadores de dragões. São 3 modelos, só estamos com 1 aqui no momento, mas é sério, galera, são muito bem feitos, material muito bom, é um plástico muito resistente, então vale muito a pena. Além das fichas de inspiração, dos tokens de monstros e da miniatura dos caçadores de dragões, também tem o prêmio máximo dos brindes que você pode obter. O troféu MVP! E esse troféu, inclusive, você só consegue pegar nos planos mais completos, os que vêm o máximo de coisas do financiamento. Mas fala aí, Bizão, pra que serve esse troféu MVP? O troféu MVP serve pra você premiar aquele jogador que você acha que foi o melhor da mesa naquela sessão de RPG. E, como a prisão de dados, eu também criei uma mecânica pra um troféu de MVP. O jogador que recebeu o troféu MVP na próxima sessão não vai sofrer erro crítico. Say what? Mas nada impede de você inventar a sua própria mecânica com o troféu MVP, assim como com a prisão de dados. Esses aqui então, galera, são os itens do financiamento coletivo. Mas acredite se quiser, não é só isso. A partir de R$10, você consegue desconto vitalício, eu disse vitalício, para sempre, vida toda, forever and ever, de 10% na loja do pessoal do Pensando RPG. E esse é só o apoio básico de R$10, bunda. Porque a partir de R$35, você já tá levando um desses produtos aqui, tá? Lembra que eu falei pra vocês guardarem quantas inspirações você ia ganhar no seu pacote? Eu vou explicar por que agora. Pra cada meta extra que ele já passou e que ele vai passar ainda, você ganha uns prêmios adicionais, tá? Que estão sendo anunciados ali no próprio financiamento coletivo. E ele segue a proporção das inspirações. Por exemplo, imagina que você vai ganhar um Pikachu de meta extra. Se no seu plano você ganha uma inspiração, você vai levar um Pikachu pra casa. Esse Pikachu é meramente ilustrativo, não dá choque e não serve para consumo. Ao persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Então, galera, tirando o jabá e as brincadeiras todas aqui, eu não sou tão chegado nessas coisas, nesses acessórios de mesa de RPG aqui, mas quando a gente recebeu isso aqui pelo correio, eu fiquei apaixonado. Eu e Bunda passamos a tarde inteira brincando com esses acessórios aqui. E outra coisa... É financiamento coletivo, ou seja, você pode juntar os seus amigos da sua mesa e cada um comprar um seu, junta todo mundo num combo, vai ter um combo específico lá pra vocês, sacou? Você pode comprar pra dar de presente pro seu mestre, pra aquele seu amigo que joga com você há não sei quanto tempo. Todo mundo sabe que no final a mesa de RPG é uma grande família, então olha que presentes maravilhosos para os seus jogadores ou para o seu mestre. Então galera, vocês têm até o dia 31 de maio pra apoiar no Catarse. Depois disso, provavelmente você vai conseguir comprar lá na loja do Pensando RPG. Mas com um precinho mais salgado. Se vocês quiserem apoiar o projeto, o link tá aqui na descrição do vídeo. Espero que vocês tenham gostado tanto quanto a gente. Nós vamos ficando por aqui e até mais.